Atenção você que está procurando uma granja que tenha espaço, que já tem uma área de lazer completa, também com um rendário. Nós estamos aqui, ó, um ideal, a menos de 15 quilômetros de Parnamirim, aqui no Japecanga, com a casa sede toda na varanda, toda varandada, como você pode observar nessa filmagem, cercada de várias fruteiras e rodeado aqui de várias granjas. Aqui é o setor ideal para você criar animais ou então viver aqueles momentos sossegados com a sua família. Uma terra muito fértil. O que você plantar aqui, com certeza vai nascer. Então clique, nos siga nas redes sociais e venha conhecer essa granja que nós temos aqui em Japecanga, com 5,7 hectares. Aqui você tem o espaço ideal para você e sua família. Edilson Franklin, meu corretor de imóveis.